Alô você, bom dia, você que acompanha meu trabalho aqui. Este envio vai ser diretamente para a Argentina, beleza? Então você que tem dúvidas referente aos instrumentos a comprar comigo, pode comprar que a gente manda para o Brasil e exterior. Alô Abel, segue aqui seu cavaquinho que você comprou comigo, vou estar tirando a caixa aqui agora para você visualizar seu instrumento zeradinho, zeradinho. Esse aqui é o cavaquinho modelo Presença Brasil, ó. Tá zerado, vou embrulhar ele, vou colocar no plástico bolha para você verificar seu instrumento aqui, ó, legal. A gente vai estar mandando para você aí na Argentina. Alô, Abel. Abel Gaúto, né? San Martín Mozana, governador Virasoro. Agora não entendi mais o restante, mas tá aqui as palhetinhas que eu vou estar te mandando de brinde também, as 10 palhetinhas conforme nós combinamos, beleza? Tá aqui seu instrumento zero bala, vou estar tirando aqui, vou estar tocando para você ver, ó. Zerinho, zerinho, novinho, conforme combinado aí, ó. Muito bonito esse instrumento, captação ativa com afinador, já tá aqui jack central, brilho. Beleza? Agora eu vou afinar ele e vou gravar o vídeo para você, beleza? Aguarda aí. Beleza, beleza. Segue aqui o cavaco afinado. Som bom, médio grave, pesado. Timbre bonito desse cavaco, hein? Beleza, beleza. Som bonito desse cavaco. Você gostou do vídeo? Já dê um curtir, se inscreva no meu canal do YouTube, acesse meu site aí www.emersonbrasamusic.com.br. Compartilhe esses instrumentos que você pode ganhar comissão em cima das vendas, beleza, rapaziada? É isso aí. Meu WhatsApp 11 947282488. Muito obrigado, Abel, pela sua compra. Segue o cavaco zero bala. Valeu, valeu. Obrigado.